Cultura Jovem na reunião do PCdoB aqui em Guarapari. Estou com o prefeito Neto Barros, de Baixo Guandu. Prefeito, qual a importância de eventos como esse para o partido e para o Estado? É importante para o partido porque ele abre as portas, né, para novos filiantes, para pessoas que vêm se somar ao partido. Para o Espírito Santo também, porque o município de Guarapari é um dos municípios mais importantes do estado, né? É a vitrine, por assim dizer, do Espírito Santo. Isso mostra que o PCdoB está se organizando aqui, né, nesse município, e tende a crescer. Como está sendo para você também ser o primeiro prefeito comunista do Espírito Santo? Primeiro prefeito comunista é um prazer, é um orgulho, né? Abrir as portas para outras lideranças do campo de esquerda. E, além de ser o primeiro, eu sou um dos mais jovens também. Isso me dá uma vontade redobrada de acertar, né? De tocar as políticas públicas, idealizar os projetos sociais, programas de governo, obras públicas, enfim, mostrando a cara dessa juventude que está por aí, nas ruas, se manifestando e tal. No meu caso, eu estou lá no poder. Estou no governo, estou liderando o município de Baixo Guandu. Isso, para mim, é muito importante. E como o partido vê essas manifestações nas ruas aí? O povo acordou, né? Vê de forma positiva. Na verdade, a população brasileira ela sempre participou dos momentos cruciais, assim, de viradas, né, da nossa história. Isso não é muito divulgado. Na verdade, a nossa história é escrita de forma a amortecer esse clamor social, esse poder popular. Na minha visão, na visão do partido, a população ela não acordou de agora, ela vem de muito tempo. Se a gente pegar a nossa história, luta contra a escravidão, né, os grandes avanços diretas já, os grandes avanços que o Brasil teve, entre outros, vieram de manifestações como essas. A gente vê com bons olhos, a gente espera que isso aumente. Mas lembrando que, para melhorar, né? A gente fica um pouco preocupado porque a oposição, principalmente ao governo federal, ela tenta se fazer presente, às vezes até tentar manipular esse movimento. Uhum. E isso é um perigo porque isso pode trazer para o nosso país um retrocesso. Deixa um recado, o último recado para o povo de Guarapari, prefeito. Quero mandar um abraço para as pessoas aqui de Guarapari, parabenizar ao partido aqui no município, as pessoas que estão se filiando ao partido aqui. Desejo essa cidade, a cidade saúde, né? Desejo vigor e que cresça a cada dia. Como que você vê, presidente, essas manifestações também, mobilização popular no estado e em Vila Velha também, que sai de lá, né? Nós vemos isso é uma boa coisa, porque isso demonstra que o povo está clamando por mudanças. Então, os poderes constituídos têm que ver essa situação e ver a forma de atender, não só de conversar, mas de atender concretamente as demandas prioritárias, né? Ainda bem que o movimento não tem, são várias pautas, mas tem que definir algumas pautas que são importantes para a população e atender, e porque o Brasil precisa de mudança. Nós avançamos em muito sentido, mas nós precisamos avançar mais, e para avançar mais o povo de fato tem que ir para a rua, tem que cobrar para que as mudanças sejam feitas. Nosso partido no programa tem as reformas estruturais que nós chamamos, que é a reforma da educação, da saúde, a reforma da Previdência também. O SUS precisa melhorar essa situação do SUS, melhorar a questão da mídia, né? Do monopólio hoje no Brasil também precisa ser discutido. Existem grandes emissoras que controlam praticamente a mídia no Brasil, isso precisa descentralizar, ser mais democrática. A reforma tributária, né? Distribuir melhor essa questão da cobrança de impostos, né? Os trabalhadores pagar menos impostos. E também a reforma agrária, né? A reforma urbana, são uma série de reformas que vai ajudar o Brasil a avançar, a se tornar uma grande nação justa com o seu povo, né? Que, trabalhador, que produz a riqueza. É isso que nós precisamos, avançar nesse sentido. E quem simpatiza com o partido, como que faz para encontrar, tem endereço na internet? Então, nós temos um site do partido, que é o Vermelho, www.vermelho.org.br. Nesse site você tem lá um link, você vai e se filia, e aí tem o nosso contato no estado, e de fato é fácil para se filiar, só procurar a gente, né? E nós temos a sede estadual do partido em Vila Velha, e estamos abertos, estamos aguardando, estamos buscando aí novas filiações e novas lideranças para poder fortalecer o partido no estado.
You're insecure, don't know what for. You're turning heads when you walk through the door. Don't need makeup to cover up. Você vê um partido ao qual eu pertenço, o PCdoB, organizado como ele está organizado aqui, com essa mobilização toda, né? Um partido como o nosso, que tem 91 anos de existência, durante toda a sua história, um partido que lutou pelos direitos, né, da sociedade, principalmente dos trabalhadores e trabalhadoras, e ver ele aqui vivo, se mobilizando, juntando pessoas, debatendo ideias, é muito importante para nós. E eleições ano que vem, o que pode esperar do partido? Olha, nós vamos disputar, nosso objetivo é ampliar o espaço do partido eleitoralmente falando, embora a gente também tenha uma atuação forte na sociedade, na mobilização da sociedade, luta sindical, as organizações sociais, mas a gente sabe que é importante a gente eleger também deputados, vereadores, e nós temos a meta de eleger pelo menos dois deputados estaduais para o ano que vem. Vamos ter uma chapa completa e a nossa expectativa é muito boa. Hoje, nesse dia de hoje, nós estamos fazendo um ato de filiação, onde estamos filiando os jovens, comerciantes. É porque o foco do PCdoB é trazer a sociedade para a luta da sociedade, tá? Então, esse ato, nós temos várias personalidades, tá? Políticas, jovens, da UES, da UJS, da Unigro, que nós estamos trabalhando para poder dar um apoio, uma certa sustentação a essas classes, porque o PCdoB, ele entende que nós temos que trabalhar com políticas de quadros. É pela base que nós vamos chegar a uma sociedade forte, igualitária, em busca de uma equiparação salarial, onde eles possam ter não só um salário digno, mas que possam ter também condições de trabalho. Cultura Jovem continua a reunião do PCdoB aqui em Guarapari. Estou com Raquel Gerd, de Transparência Guarapari. Raquel, como que você vê essas reuniões de partidos se mobilizando também em Guarapari? Eu acho super importante, até mesmo porque nós estamos vivendo um momento muito especial no Brasil, também em Guarapari. Eu acho que é a hora dos partidos começarem a se reunir, a começarem a rever os conceitos deles. Ver o que está errado, né? Exatamente, ver o que está errado, a colocar as ideologias dos partidos realmente de uma forma correta, onde a gente possa voltar a dar credibilidade aos partidos políticos, porque nós perdemos essa credibilidade, porque, na verdade, eles não lutaram por uma ideologia, não lutaram pelas causas que realmente tinham que lutar. Então, fomos convidados para estar aqui acompanhando. Achei importante essa atitude do PCdoB por querer uma pessoa da transparência aqui, olhando como é conduzido todas as questões partidárias. Eu dou parabéns à atitude deles e espero que os demais partidos façam o mesmo. E a Transparência Guarapari, dia 11 agora tem uma parada também em geral, né? Conta pra gente. Sim, os sindicatos todos já estão se mobilizando em Guarapari, será uma paralisação nacional, né? Então, Vitória, por exemplo, os ônibus já vão parar de funcionar na zero hora do dia 11, vão voltar só na zero hora do dia 12. E aqui aderiu também, os sindicatos já estão mobilizando através do Sintraga, através do Sindiupes e os demais sindicatos também, aonde nós já estamos conversando, né, com a prefeitura, com todos os lugares, para realmente dar essa paralisação ao trabalhador, respeitar essa dia da paralisação nacional do trabalhador. E também fomos convidados, né, fomos intimados, na verdade, né, a estar dando todo o nosso apoio a toda essa paralisação, e nós, assim, encaramos de frente, vamos dar apoio, será uma paralisação pacífica, vamos estar ali o dia inteiro, a partir das 9 horas da manhã, na Praça do Itapimirim, vamos estar com tendas onde vão estar dando informações sobre saúde, né, sobre o que é um plebiscito, vários tipos de informações nós vamos estar dando ali durante o dia. Às 3 horas nós vamos sair numa caminhada e um grupo, né, uma equipe, né, vão entrar no gabinete do prefeito e nós vamos entregar a nossa pauta de reivindicação, que está fantástica, ela inclui tudo que já foi colocado nos demais movimentos e outras coisas a mais que nós vemos que é necessidade para Guarapari.
Eleições 2014, está rolando uns boatos de bastidores que Raquel é forte candidata a deputada. Tem alguma coisa em mente já sobre isso aí? Olha, hoje o meu foco é Guarapari. Eu não sou filiada a partido político, não me articulei com partido político nenhum. Se algum partido político falar qualquer coisa a respeito disso, nesse momento ele vai ser desmentido, porque até o momento o meu foco hoje, nesse momento, é o mesmo foco que eu tive desde o início de uma luta por Guarapari, por ética, por moralidade, por justiça, por retidão, entendeu? Essa é a minha luta. O dia de amanhã eu não posso falar nada, mas hoje, nesse momento, eu não tenho articulação política com ninguém. Então, manda o último recado. Aí chamou o pessoal para o dia 11, né? A partir de que horas a manifestação? A partir das 9 horas da manhã nós já vamos estar na Praça do Itapemirim, né? E depois nós vamos estar ali o dia inteiro, né, nos movimentando, e depois nós vamos sair às 15 horas numa passeata, onde uma comissão vai entrar e vai entregar essa pauta ao prefeito com um prazo, requerendo um prazo para que possa realmente colocar em prática aquilo que nós estamos reivindicando. Estou com o Antes Arpini também, faz parte do Mazelas Guarapari no, nas redes sociais, né? Antes, como que você vê essas manifestações também, a reunião de partido aqui em Guarapari? Eu acho muito importante a gente poder participar dessas reuniões partidárias, porque não existe como a gente reivindicar sem levar isso ao poder público. Não existe outra pessoa, a gente não consegue fazer uma gestão pública, a gente não consegue no hospital resolver o problema do hospital, a gente tem que levar isso ao poder público. E a gente conhecer quem vai ser o poder público e quais são as propostas, isso ajuda a gente a filtrar o que vai ser melhor, para que a gente possa passar para os pessoais, para os membros das redes sociais. Isso é muito importante, as reuniões são muito interessantes, a gente percebe que tem uma turma muito nova, que quer realmente mudar, que tem realmente boas propostas, e a gente tem que participar. E essa manifestação do dia 11 aí? A manifestação do dia 11 está sendo organizada pelo Sintrag, pelo Sindiupes, pela Força Sindical, pela Transparência Guarapari, pelo Mazelas de Guarapari, que representa as redes sociais. A gente vai ser uma manifestação muito interessante. Não vai ser uma manifestação onde vai haver uma caminhada de um início e de um fim. Vai ser uma concentração na Praça da Itapemirim, né, onde vai ter atividade de saúde, vamos ter ali enfermeiros fazendo aferimento de pressão, conferindo como é que está a diabetes das pessoas, dando um atendimento ao trabalhador, né? A gente pretende fazer umas outras ações, uma atividade de entretenimento para as crianças, para os filhos dos trabalhadores. Vai ser uma coisa bem bacana, uma manifestação meio que social. A gente está ali para poder ajudar o trabalhador. E vai lembrar que não é só Guarapari, vai parada geral, né? O Brasil todo, né? É, o manifesto é nacional, né? Vitória não vai ter ônibus, os ônibus não vão sair das garagens, né? É do trabalhador mesmo, é um manifesto legítimo dos trabalhadores. Olha, o PCdoB é um partido que tem tradição de luta. É um partido que participa da luta do povo, um partido que tem 91 anos, que desde então tem feito muito esforço pela transformação desse país, né? E esses movimentos que a gente faz, essas reuniões, são justamente, primeiro, para atrair as pessoas para o partido diante do seu programa, que a gente não está apenas trazendo as pessoas para participar de processos eleitorais, mas sim para o processo de lutas, né? O nosso partido, ele participa de movimento antirracista, movimento pela igualdade das mulheres, movimento sindical, de movimento de juventude, participamos da UNE, da UBS, de DCS. Nosso partido, assim, participa de todos os tipos de movimentos possíveis. E essas lutas são o ano inteiro, o tempo todo. Então, quando a gente faz esses eventos, justamente para falar dessas pessoas que o partido é um partido que quer mudanças, que quer transformação, que tem um programa socialista, que defende um conjunto de reformas e que, sem muitas pessoas saberem, foram para as ruas para defender esses pontos que estão no nosso programa e que nós debatemos há muito tempo, desde a nossa legalidade que se deu com o fim da ditadura militar. Né? Nosso partido ficou muito tempo legal. E a gente discute pontos importantes, reformas da mídia, reforma política importante, reforma tributária, né? A reforma da educação, reforma do sistema de saúde que precisa. Então, a gente, reforma agrária, né? O país é um país muito injusto, né? A gente faz esse debate. Então, essas reuniões, elas são justamente para
convidar as pessoas para entrarem para a luta, entrarem para uma causa e poder também, no processo eleitoral, dizer para as pessoas que é esse o nosso programa, que é esse o nosso pensamento e que nós queremos, vamos dizer assim, disputar a eleição, ganhar as cadeiras para poder a gente executar esse programa nosso, ajudar o povo e ajudar as pessoas e melhorar o nosso país. Como que você vê as manifestações aí no Brasil todo, inclusive no Estado, né? Eu acho que o povo só tem as ruas para gritar, né? A elite brasileira, bate na porta dos gabinetes, né? Vai no gabinete do presidente, do governador, secretários, vereadores, deputados e por aí vai. Agora o povo tem as ruas e o povo tem que gritar. E se o povo não se manifesta, as coisas vão ficando assim, acomodadas e as coisas não mudam, as coisas não avançam, né? Essas grandes manifestações são importantes porque elas dão força, inclusive, para o próprio governo, que tem um caráter progressista. Eu acredito que esse governo tem um caráter mudancista, dão força para o governo fazer as mudanças que precisa fazer, né? E quando muitas vezes esbarra em dificuldade num congresso que é conservador, um congresso que muitas vezes não faz questão de mudanças. Então, essa pressão da rua, ela é fundamental para que o país possa avançar. E se o país avança, os milhões e milhões de brasileiros se beneficiam desse processo de transformação.